Olá, rapaz. O cara é muito ruim. Bem-vindos a Nerds de Tudo, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes. Esse é o Espectador de Aleatórios. Estamos aqui com o Gabriel FP na tela. O seu amigo Solid by Thiago acabou sendo solado. Nossa, eu tava rachando aqui no Gulag, velho. Peguei um exótico no Gulag. Fiquei sambando na frente dele, custou me matar. Agora eu sei como o GPG se sente. Gabriel FP na sua tela. A gente vai fazer um duozinho aqui. E como sempre, será, jovens? Gabriel FP, o vencedor dessa queda, só tem uma pistolinha, tá sendo rushado por aqui. Tem um assassino que subiu a escada. É o Darkinho. O Darkinho acabou eliminando o Gabriel FP. O Darkinho, que provavelmente está solo, vamos acompanhar o Darkinho a partir desse momento, não. Vai pro Gulag. A gente acompanha o Gulag do Solid by Thiago, que vira para um lado, vira para o outro, vesgou dois tiros, puxa por aqui, errou todas as balas, conseguiu ainda assim finalizar o meliante e comemora, né? Comemora descarregando o pente, falando assim, eu sou foda, rapaz. Eu sou foda, eu erro todos os tiros e ainda mato. O Solid by Thiago tá sozinho no jogo, seu companheiro acabou quitando da partida, ele marca uma caçada, uma decisão exótica que é basicamente eu vou cair sem armas, sem loot, sem placas e vou pra cima de um oponente, não quero saber, vou pegar essa caçada aqui e vou vencer o jogo. Solid by Thiago tá solo contra duas, é corajoso. Respeito a decisão de Solid by Thiago, que até o momento não solou ninguém, exceto no Gulag. Caixa de suprimentos, tem uma arminha por aqui, uma, se não me engano, uma grosa, né? A Hauerzinho 12, suave, tranquilo, faz a sua transição. Ele que parece jogar no controle, né? Quando você tem esse input assim gradual, você vê que é um Zé controlão. O Solid by Thiago já dá uma bica na porta, fazendo barulho pra caramba, dizendo eu estou aqui, venham atrás de mim. Pega um pouquinho mais de munição. Solid by Thiago. Seria, jovem. Solid by Thiago, o nosso campeão. Seria Solid by Thiago, o nosso vencedor. Aquele garoto que sempre sonhou em estar no Espectando Aleatórios. Aquele garoto que sempre quis participar de um quadro do Ogro. Ele que sonhou, ele que dormiu essa noite e sonhou que estava vencendo a partida contra o Zé Caminhãozinho na safe final. Ele vai pegar essa caçada, ele vai pra cima do seu alvo. Pega o loot e prossegue pra caçada. Vem um helicóptero por ali. O helicóptero também cruel, procurando o Solid by Thiago. Marcou o helicóptero, vai trocar tiro, o helicóptero vem, vem em direção ao Solid by Thiago, vai ser arremessado, não, vai esmagá-lo. Vai esmagar o helicóptero, vai esmagar o helicóptero, é uma Rose sacana. É uma Rose sacana! Minotauro veio com as suas hélices e tirou o Solid by Thiago e manda um cu. E falou assim, ó, no seu cu. No seu cu. O Minotauro, lutador de MMA, já veio e deu aquela finalização. Falou, vem, vem mais. Vem mais que tá pouco. Eliminou o exótico Minotauro. Minotauro aqui. Minotauro é aqui do nosso chat, ó. A galera já tá pegando a manha de dar ghost no Espectando Aleatórios. Ele que é do clã Maca, ou Maçã, não sei. Maca é que carrega os derrubados, Maçã é bom pra garganta, bom pra saúde. Imagino que seja Maca, né? Não sei. É o regimento do Minotauro. A galera do chat do Ogro já tá dando ghost, que quer aparecer no YouTube, quer mostrar toda a habilidade na hora de jogar o Warzone. Já tem flare por ali, já indicando que teve compra no bombeirinho. Vem de helicóptero, vem meio de lado o Minotauro, fazendo sua manobra exótica. Tá por ali, tentou esmagar, não conseguiu. Pegou o helicóptero de novo, sai por ali. Tem 12 e vai trocando de curta distância, hein, Saboa? Recua um pouquinho. Agarrou no caminhão. Muito bem jogado do Minotauro, hein? Muito bem jogado do Minotauro. Não tem outra arma, vai de 12zinha, não passa o colete. Agora sim de faaca e tem mais versatilidade. Procura o vagabundinho por aqui. Vai subir a escada, vai se expor, não acha ninguém. Pensei que estivesse por aqui. O vagabundinho pegou o seu helicóptero, roubou, falou! Deu linha na pipa! Falou, Minotauro! Foi timbrado por um aleatório, perdeu o helicóptero, falou! Furtado ao vivo,
furtado ao vivaço e agora toda a internet vai saber, Minotauro, que você caiu no drible do Ronaldinho, caiu no golpe da véia cega, caiu no glube-glube do bebedouro, Minotauro. Que triste. Ele que foi... E o Meliante virou pra ele e fez o quê? Fez aqui, ó, no seu cu, ó. No seu cu, pegou o helicóptero e foi. Galera tá falando que é roleplay de Rio de Janeiro. Achei ofensivo, achei ofensivo, manda mais. Continuamos na câmera de Minotauro para acompanhar qual vai ser o próximo veículo furtado do nosso guerreirinho. Seria, senhoras e senhores, Minotauro vencedor dessa queda? O glorioso Minotauro, ele que esquece de passar placa, já tava ali há meia hora, né? A placa já tava até pegando um mofo de tanto que ele esquece de passar placa. Caiu a sua caixa no topo do prédio, vai ser difícil de pegar. Agora que ele não tem helicóptero, inclusive. Falou! E agora, Minotauro? E agora? Vai pegar a caixa? Pega a caixa, Minotauro. Me fudeu muito. Ai, essa foi muito boa, velho. Ai, essa foi... Ai, eu me divirto. Vai, Minotauro! Minotauro ignorou completamente a escada que tinha ali no prédio. Resolveu subir no prédio maior pra pular lá de cima e pegar a sua caixa finalmente. A caixa que caiu meio trolloló, né? Porque a Blizzard Entretenimentos, barra Activision Entretenimentos, barra Riot, sempre trollando, olha pro lado, tem três caixas ali. Três caixas indica o quê? Meliante, indica vagabundo, indica ladrãozinho, indica safado. Onde é que tá esse safado? Procura. Mostrou a sua Ransete, o Minotauro, muito orgulhoso da Ransete e Mach 10. Tem que achar esses dois vagabundinhos, hein, Minotauro? Tem gente aí por perto, vai puxar o Vant e vai ruxar. Agora sim a gente confere todas as plays de Minotauro, a sua habilidade. Fecha aqui pela esquerda, vai dar de frente com o vagabundinho. Já abriu rasgando, olha esse spray! Completamente dominado! Rasgado no aberto! Tomou aquele spray no popote, o espartano já tava marcando por ali. Bizonho, Minotauro! Bizonho! Sabia da localidade do vagabundo. Abriu, abriu mal, não conseguiu locar a mira. Um spray completamente vesgo, uma bala pra direita, outra bala pra esquerda. Morreu pro espartano. Seria, jovens, a dupla espartano e o Wesley Pilaco os vencedores desta queda. Espartano, né, jovem? 300 de Esparta contra 30 mil persas. Faz 300, faz 300, faz 300. Não é qualquer um que consegue bater de frente. De fato, caro ogro, o nosso querido Minotauro, ele só é bom em ceder veículos para os adversários quando não tem veículo envolvido. É um jogador que fica perdido na trocação, claramente, completamente em Nárnia. Tinha o Vant, tinha a vantagem de posicionamento, o armamento estava correto, vesgou todos os tiros. E aí, contra um espartano, você não consegue trocar. O espartano, ele vai ter a vantagem. O espartano, ele não usa armadura, ele exibe o seu peitoral malhado, ele te dá uma bicuda, você cai no poço e ele grita de desesparta, entendeu? Não contava com este recurso tático, esse recurso técnico. Minotauro acabou tendo o seu brioco comido ao vivo na frente de 600, 700 pessoas. Minotauro, porém, teve uma participação especial, foi furtado ao vivo, colaborou para o entretenimento da galera. E agora o espartano puxando aqui uma HDR que quase não tem drop, hein? Vai buscando as cabeças. Olha só, vagabundinho por ali, em cima do hospital. Pode ser agora o tiro. Mirou, esperou. Vem de parcimônia, hein? Olha o tiro. Não foi dessa hora. Opa, opa, olha o C4! Tropeçou, Freitas! É agora o momento. Passou com o quadriciclo fazendo barulho, spotado no mapa. Olha o tiro! Poupou. O espartano é um jogador também, ele é misericordioso. É um jogador que perdoa. Quem perdoa é Deus, mas quem perdoa também é o espartano, que viu o vagabundinho por ali, poderia ter encaixado o tiro e resolveu não puxar o gatilho. Ele que tem uma HDR exótica com a coronha bunda de peixe aqui. Ó o vagabundinho, paradão. É agora, é o espartano. Tome-lhe, Selic! Tome-lhe, Selic! Que bela bala! E veio o irmão dele ajudar ali, é o rapaz com um escudo antibotim nas costas, um tartaruga ninja. Fez a rotação, levanta o Selic, que acabou tomando uma balinha. E aí a sina do sniper é você realmente derrubar e não finalizar. Essa é a sina do sniper.
o espartano, um exímio sniper. O seu parceiro também, o Wesley Pilaco, tá dando teco dali, ó, acertando o helicóptero para que o duo não possa voar dali. E nós temos uma party, né? Um duo de snipers que fica em cima do telhadinho em downtown, o que não é nem um pouco incomum. Wesley Pilaco está sendo caçado. A caçada acabou de subir para o nível 2, caiu para o nível 1, quer dizer que o meliante está ali por perto, mas ainda não se aproximou o suficiente. 33 metros, viu o meliantezinho por aqui também, o espartano puxando o seu radarzinho. Conseguiu rasgar o Noob BR com a sua FAAC. Mais um kill para a conta do espartano, que já tem 4. Para os espartanos vencerem esta guerra, jovens, cada um espartano precisa matar 100 persas. Cai por ali de cima do hospital um meliantezinho, o outro pega o helicóptero, Wesley Pilaco dá as suas balas, não acerta nenhuma, e investiga por aqui o espartano, na beiradinha. Procura o meliante. Sabe que tem alguém por aqui, sente o cheiro. O espartano que é especialista em guerra, mas é uma guerra inteligente, é uma guerra cautelosa, ele não se expõe muito. Passa o radarzinho, onde é que tá esse vagabundinho, o sensor de ataque cardíaco, o Tinder, vai fazendo ali o seu match, e teve res na loja. Largou a parte do sniper e vai pra parte do rush. Vamos ver a habilidade por aqui. É uma rose, um sprayzinho pra cima dele. É o Alpertop. O Alpertop foi de base. Tem máscara por aqui, vai luteando o espartano. Vem também um amigo dele. Tem que ficar atento porque tem um helicóptero ainda. Helicóptero não, paraquedas. Tem o paraquedas que acabou de ser ressuscitado. Pode aproveitar pra dar aquela rasgada aérea no parceiro. Tem também um vantezinho para identificar as ameaças por perto. Uma bela rasgada do espartano para cima do Alpertop, que já tinha denunciado a sua posição através da compra do seu amigo. O flare é lançado, né, o sinalizador vermelho, e acabou ficando refém da FAAC do espartano, que rushou para cima dele, agora 5 abates. Vai para cima do vagabundinho, abre com cuidado a porta, tá na sua alça de mira. É só segurar o spray, é só segurar o spray. Tem por ali o laser, já tá mostrando a imagenzinha verde. Olha o spray, segurou. Foi tímido o espartano. Foi bastante tímido na sua rasgada. O meliantezinho tinha tudo para ser derrubado. Espartano segura por aqui na portinha. Pode ir para cima. Tá inseguro quanto à posição do safadão que se esconde atrás do muro. Aguarda. Vem sendo apertado pelo gás. Precisa procurar de novo. Será que passa pela direita, passa pela esquerda? O espartano não sabe. Pega o seu sniper, não vê ninguém. A insegurança reina. O coração dispara. Momentos de tensão, é adrenalina. Será que o vagabundinho vem? Será que ele fica por ali? Será que ele sabe que estou marcado? Meu parceiro ali, o Wesley Pilaco, tá por cima do prédio também, marcando a posição a mais à direita. É agora. Agora é o momento derradeiro. Pra onde foi esse vagabundinho? Pra onde foi esse vagabundinho? Deu completamente o drible. Caiu no drible do Minotauro. O espartano e o Wesley Pilaco caíram no drible do Minotauro. Vagabundinho saiu lá pela direita e já tava cruzando na frente deles. Será que eles ainda conseguem trocar e levar esse vagabundinho? Já tava marcando por aqui, deu um belo spray, o Minotauro tá com um dente na boca somente. Tá só o pau da rabiola, toma do gás, vai em frente, passa a sua máscarazinha, precisa correr. O vagabundinho ainda tá vivo e dificultando a vida dos dois. Acabou sendo pego pelo Wesley Pilaco por aqui, era o Carmo. O Carmo 1956 já é um tiozão, tenta finalizar por aqui o espartano, mas é Wesley Pilaco quem dá a última bala. Wesley Pilaco tá brilhando nesse duo. Wesley Pilaco brilhando nesse duo. Estamos indo pra quarta fase, uma fase intermediária. Os jogadores rotacionam aqui. Estão tranquilos por enquanto, né? Tem a capacidade de longa distância com os snipers, tem as suas faaquezinhas pra trocas um pouco mais curtas. Estão tranquilos. Espartano e Wesley Pilaco, eu pergunto a vocês, coloquem aí suas mensagens. Seria, jovens mamíferos, Espartano e Wesley Pilaco os vencedores dessa queda? Estão indo bem. São jogadores brabos. Nenhum deles usa skin da Rose, hein? Nenhum deles usa skin da Rose. Confio em jogadores que não usam skin da Rose. Dá pra ver o quanto dirigem mal, compraram a carteira claramente. Wesley Pilaco no seu squad, eu confio. Eu acho que o Wesley Pilaco é um excelente parceiro de esquadrão. Vejam como eles rotacionam um pouco mais cedo para marcarem de dentro da safe ao invés de ficarem correndo enquanto o gás persegue os seus popotes, né?
vão bem pro meio da safe, procuram uma casa, já marcaram por ali, vão dominar uma casinha, vão fazer o Zé Casinha até o final da quinta safe. Já tem um vagabundo por ali, tem vagabundo pela esquerda. Pode fazer a tática do pega trouxa, larga o veículo, vai pra cima, dominar uma casinha, já tomaram uma rasgada aqui no aberto. Eles tinham visto o vagabundinho por ali, fizeram ainda a opção de descer o veículo, tomaram uma rasgada. Não foi nada muito grave, mas pelo menos eles sabem da localização de Wesley Pilaco. Marca por ali, HDR, olha o tiro, não conecta, demorou bastante para atirar. Vem o exótico por aqui, faz a transição, erra mais um tiro. Parece que é um controlão. Parece que Espartano é o Zé Controlão, consegue derrubar mais um. Quem tá derrubado por ali é o SLBR. Subiu por dentro da casa, o Wesley pingou o vagabundinho, é rasgado por aqui pelos Zeus. Toma, Espartano! Tomou o Espartano, meu Deus do céu, que vesgada maravilhosa na Sniper, seguida de uma falta de game sense completo, tomou pelo lado de onde já estava marcado o vagabundinho, né? Wesley Pilaco tinha marcado para o seu parceiro e acabou nem mesmo assim conseguindo abater o meliantezinho que estava dentro da casa. Estão dizendo que é só o ogro falar, se perguntar se o cara vai ganhar, que zica, hein? É mentira. É mentira isso, é mentira. Eu tenho plena confiança nos nossos heróis. O Wesley Pilaco está de volta do Gulag, inclusive, marcando a localidade por aqui no meio da rua. Não tenho certeza no que tem dentro da rua ali. O Wesley Pilaco, inclusive, fez uma jogada muito boa. Ele caiu e marcou o meliante, ao invés de ficar falando assim, ali, aqui, me derrubou. Você cai e você marca o meliante e não fala nada. Wesley Pilaco marcou. Dentro da casa, o cara que tinha marcado ele estava com ping ao vivo, e aí o Espartano não conseguiu derrubá-lo. A verdade é essa. De caminhão, o Wesley Pilaco já faz a sua opção para a safe final. Caminhão, a gente sabe que está muito forte no jogo, é uma excelente opção, e vai de coroinha. Vai de procurado. Aí sim é macho. Aí sim é valente. Aí sim coloca as bolas pra fora Wesley Pilaco e diz: eu sou capaz de segurar a onda durante 3 minutos, os 3 minutos finais, sem ser alvejado. Já começa tomando bala por aqui do topo do prédio, do topo do telhado da casinha. O Siga Bem Caminhoneiro vai mantendo a sua locomoção aqui, passa pelo lado da safe, mas também os meliantes vão rotacionando e vai ter mais bala pra cima desse caminhão. É o caminhão da coroinha. É o caminhão que tá valendo uma grana. A coroa de reizinho na cabeça de Wesley Pilaco. Quem acredita? Cara, em 2 minutos praticamente termina o jogo. Ele vai ficar na safe final com coroinha. Vocês têm noção disso? Wesley Pilaco extremamente arriscado. Wesley Pilaco, ousadia. Wesley Pilaco, aquele que gosta de fortes emoções, aquele da adrenalina. É um caminhoneiro, mas não é um caminhoneiro como qualquer outro. É um caminhoneiro que quer a aventura. É um caminhoneiro de cargas explosivas. É um caminhoneiro que leva conteúdo perigoso. Já rodeia a safe inteira, ainda falta 1 minuto e 44. Vai Wesley Pilaco, precisa garantir a sua própria sobrevivência para que volte também o Espartano e tenha o dinheiro. Ele não tinha pegado arma nenhuma, só tem o seu caminhão, vem fazendo rolê. Os outros duos, por sua vez, não querem alvejar e mostrar a sua posição. Faz aqui o seu passeio, Wesley Pilaco se esconde. Os tiros de Aug nem arranham. Wesley Pilaco é o Bino procurando o seu Pedro. Carga pesada. Passa por cima da montanha de cocô, passa por cima do estrume por aqui, passa à direita da safe, vem rodeando agora no outro sentido. Só tem 9 vivos, 5 squads. Wesley Pilaco e 50 segundos separando este jogador da glória. Vamos acompanhando a jogada do caminhoneiro, ele que passa de um lado para o outro, ele agora faz a volta no sentido inverso, acaba batendo na pedrinha, o caminhão falta um pouco ali de potência, falta de tração nas 4. Falta um diesel melhor. Wesley Pilaco, 30 segundos. Toma aquela rasgada na cabine, agora sim. O spray conecta, já começa a tomar do gás, se atrapalha um pouco. Wesley Pilaco engancha no outro carrinho por ali. O dano vem entrando. Vai machucando o Wesley Pilaco. Pode se atrapalhar por aqui. Regenera a vida, toma mais uma rasgada. 7 pessoas vivas.
Wesley Pilacos se atrapalhando pra caramba. Agarra o caminhão, agarra o caminhão, agarra o caminhão, agarra o caminhão, agarra o caminhão. Só tem uma pistola. 0 segundos, conseguiu trazer de volta o espartano. Tem dinheiro, pegou uma 12. Se defende, Wesley Pilacos, estamos com você. Se defende, acabou rasgado pela 12. Era o Doneida. Ou a Doneida. Pode ser a Dona Neida, né? Dona Neida, seria, senhoras e senhores, Dona Neida, o vencedor dessa queda. Espartano ainda tá vivo, na verdade. O espartano que voltou, pegou a Mach 10 que tava ali no chão e se esconde. O espartano que não quer saber. Acabou rasgado. O Wesley Pilaco, porém, espartano está de volta. São 5 vivos e o espartano vem fazendo aquele Zé Casinha, tem um lança-mísseis por ali. Escopeta R90. Marca, fica atrás da porta. Vai, espartano, estamos com você. Seria espartano vencedor dessa queda? Seria espartano vencedor dessa queda? Tem dinheiro, mas não é o suficiente para trazer o seu parceiro de volta. Espartano marca, tá bem dentro da safe. Vigia a portinha, escuta barulho. Receoso. Espartano, momentos finais. Sétima fase. Deixa ele se matando, espartano. Deixa ele se matando. Ninguém quer treta não, espartano. Ninguém quer treta, é o grande favorito à vitória, espartano. Joga taticamente, só tem 3 vivos. É 1x1x1. Minha torcida está com o espartano. Eu acredito. 1 contra 1 contra 1 e não tem choro. Opa, escutou a trocação. Pode ser a sua oportunidade, 1 contra 1, de fazer o third party. 1 contra 1. É só bater de frente e um bom spray. É só bater de frente e um bom spray. É o que você precisa. Marca aí. Vai sair na sua frente, espartano. É a sua hora. É o seu momento. Faz a sua história. Um garoto que sonha com a vitória na live do Ogro. É o seu momento, espartano. É o seu momento. Já viu o vagabundinho por ali? Desceu. Vai o spray de Mach 10. Vai o spray de Mach 10. É a vitória. É a vitória. É a vitória do espartano. É a vitória. É a vitória do espartano. Não vem afobado, não vem tranquilo. Não ziquei. Eu não ziquei. Vitória. Que sensação maravilhosa. Vem tranquilo! Vem tranquilo! Vem tranquilo, Wesley Pilar falando, não deve ter matado ninguém. Ah, coloque sua mensagem aí, deixe seu comentário, compartilhe, se inscreva no canal. Foi porque eu laguei! Ô, Minotauro dando desculpa. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Você não é inscrito, você tá assistindo o vídeo, não é inscrito. 80% das pessoas que assistem o vídeo não são inscritos. Ah, conteúdo exclusivo no Instagram, TikTok, live todos os dias, twitch.tv/jogacomoogro. Nosso conteúdo diferente, um beijo do ogro. Nosso conteúdo diferente.